Calcinha, um Fiesta, doido. Duster. Deixa eu ver se dá porra aqui, bicho. Só não caiu desse outro lado, porque vi que no meio é dividido. Olha, e a frontezona ficou desse lado aqui, né, bicho? É, mais dois tetos, ó. Um teto lá de cá e o outro pra cá. Rapaz. Prejuízo da porra, cara. Vou duas fileiras de carro aí, bicho. É foda, bicho.